Os senadores da República escolher um dos seus para ser o guardião da Constituinte e da democracia, para quando for pego procuradores, juízes, ministros do Supremo Tribunal, ofendendo a democracia e a Constituinte, ser afastado por 30 dias, sem salário, e estudar ela, e se após os 30 dias, se for pego alguém ofendendo ela, ser afastado definitivamente, em colocar outros no seu lugar e expulsar da política e de qualquer função pública para sempre. Gil Silva no YouTube, em defesa da democracia e da Constituinte, em nome da nação brasileira.